Bendita es tú entre las mujeres. Mas qué bendición puede traer una maitega de este tipo. Ninguna bendición. Porque un ídolo y punto. Y bendito fruto de tu ventre, Jesús. Ese o fruto bendito. No no fruto de la tierra, sino aquel que crió seu tierra, árboles, mato, fecundidad, capacidad de gerar vida. Porque se esquece o que está en la escritura. E todo eso na misión para la cual ella va a te acompañar, a misión para la cual Jesús te destina aquí y ahora, en esta puerta de Amazonia. Para contextualizar más un poco la situación en que nos encontramos, es bueno comentar desde la perspectiva de Nuestra Señora de Nazaret un acontecimiento ahora, no final del sínodo, para ver cómo necesitamos perfilar bien la autenticidad de nuestra misión, por tanto, de nuestra fe. Anteontem, el Papa Francisco pidió perdón públicamente a aquellos que tenían sentido feridos porque algunos jóvenes tenían jugado no río Tibre o Tíber tres estatuas de Pacha Mama, así él mismo la llama, ¿no? Él continúa diciendo que a presencia de estas estatuas en aquella iglesia de los carmelitas próxima al Vaticano no tenía intención idolátrica ninguna, no tenía intención idolátrica ninguna esa presencia la. El responsable por la comunicación del Vaticano, André Torrielli, dos días antes tenía comentado este fato. Dos jóvenes que tenían jugado en el río estas tres estatuas de Pachamama, de Maiterra, diciendo que les tenían sido nuevos iconoclastas. Iconoclasta, en la historia de la Iglesia, significa aquel movimiento que en los séculos VI, VII, etc., aconteceu en la Iglesia, que quería destruir todas las imágenes entendiendo que eran idolátricas. Y ahí él repite, nuevos iconoclastas. Mas él no se pregunta, ¿será que son iconoclastas? ¿Pero la voluntad de destruir imágenes o es una cuestión más profunda? Este responsable pela Oficina de Comunicación del Vaticano explica la presencia de las tres imágenes en esa iglesia de los carmelitas, diciendo que la presencia de las lá era puramente un símbolo, que a Maiterra, la imagen, la estatua de Pachamama, era somente un símbolo de fecundidad y da sacralidad da vida. Mas él sabe muy bien que o símbolo es un sistema no cual se comunica aquel al cual se presenta o símbolo una visión do mundo, una realidad que está por detrás do símbolo, en concreto aquella realidad da Maiterra da Pachamama. No era solamente un símbolo, todo símbolo evoca, reflete un contenido, sea de mito, sea de conocimiento, sea de personas o sea dos demonios. Por tanto, todas las religiones, y él sabe también
utilizan o símbolo para explicar sus convicciones religiosas, sus creencias. Por tanto, a presencia de aquellas estatuas en la iglesia, dos carmelitas no era somente un símbolo, era un símbolo, mas con una significación bien concreta do culto a Mãe Terra por ser fecunda y por significar a vida, a sacralidad de la vida humana. O Papa Francisco afirma eso mismo, que no tenía intención idolátrica ninguna a presencia de las imágenes lá. Yo acredito, si él lo dice, yo no puedo dudar de que a presencia de esas imágenes en la iglesia no tenían intención idolátrica ninguna. Porém, ese fato escandalizó a millones de católicos no mundo inteiro. Escandalizó también a muchos aquí en la Amazonia, que conocemos un poco de culturas indígenas, de demonios de diversas culturas que tenemos diante de nosotros, etc. Escándalo. E isso tem que ser proclamado. Repito, com todo respeito, eu estou em comunhão com o Papa Francisco, com Pedro e em obediência a Pedro. Eu reconheço a universalidade e a profundidade, a transcendência do papado, do Papa Francisco na igreja ao qual eu obedeço. Porém, não se trata de nenhum dogma, se trata de um momento de discernimento trágico para a igreja, porque foram os pobres, os ignorantes, aqueles que não têm conhecimento nem filosófico nem teológico para distinguir, e que não se distingue além do mais, mas sobretudo para os pequenos, para os humildes. Não se respeita o sentido da fé em que tanto insiste o Papa Francisco, e com toda razão, é isso mesmo. O sentido da fé do povo de Deus, sobretudo, repito, dos pobres, dos pouco informados, dos amazônidas, nossos irmãos e de todo o mundo. Por tanto, nós devemos estar atentos a tudo que corra e se diga hoje na igreja, porque nem tudo vem de Deus. Nem tudo vem de Deus. É idolatria. Por que é idolatria? Prescindindo da boa intenção dos que colocaram lá. É idolatria porque idolatria é reconhecimento de outras divindades que não são o Deus vivo. Não terás outros deuses diante de mim. Toda a Bíblia fala disso. E aquele que colocou, ele sabe também isso, que não tem outro Deus. E isso é fundamental. Escuta, Israel. O Senhor teu Deus é o único Senhor. Adorarás ao teu Deus e somente a Ele darás culto. É por isso que tudo está entrelaçado. Vocês sabem como em julho passado, em Brasília, a Repan, Rede Panamazônica, teve rituais indígenas, onde estava misturado tudo, invocações aos espíritos, poucos dias antes do início do sínodo, na Catedral de São Paulo também, com um par de cardeais, até alguns dizem que se invocou ao Exu, e aquela celebração nos jardins do Vaticano, em que aparece, todo mundo viu, um grupo de pessoas ajoelhadas e adorando
prostradas, dicho ellos, inclinadas até o chão, com as mãos em cima da terra e o rosto entre as mãos. O que significa isso? A Mãe Terra, a Pachamama, ela é cultuada em duas direções. Além do mais, essa divindade não é amazônica, é dos Andes Médios, que também é outro questionamento. Não se trata, talvez, de um meter em culturas que não têm parte nesse tipo de expressão religiosa. O que significa? Se interpreta assim, ou um culto à Mãe Terra, em agradecimento, reconhecendo com muita gratidão, por meio desse gesto de adoração e da prostração, a divindade da Pachamama, porque ninguém adora, ninguém se prostra, se não é diante do símbolo da cruz, somente, e na Semana Santa, o resto. E lá tinha até um religioso, não vou dizer a ordem a qual ele pertence, porque ele dava o hábito. Então, adoração dos ídolos, e detrás de um ídolo tem um demônio, assim dizia a Conferência Episcopal Latino-Americana de Puebla na década dos anos 70. Detrás de cada ídolo tem um demônio, pelo menos. Isso tem que ficar claro. Terminamos. O que tem a ver tudo isso com Nossa Senhora? Tudo. Ave Maria, cheia de graça. Ele diz: salve, alegra-te. Alegria messiânica de que chegou o reino de Deus. A Pachamama não traz alegria nenhuma para ninguém, menos alegria definitiva de Deus estar com os homens. Cheia de graça, a Pachamama faz presente esses mitos que são de toda a história da humanidade, que já estão, por exemplo, nos romanos e nos gregos: Ceres, Cibeles, Artemis, em Éfeso, por exemplo, famosa, de que nos fala o capítulo 19 dos Atos dos Apóstolos. Está no Antigo Testamento a mesma, Astarte, que é a parceira do Deus Baal, que todo mundo terá ouvido falar do enfrentamento do profeta Elias contra Baal, e a parceira dele é esta, Astarte, que tem o mesmo significado, as mesmas atribuições que a Pachamama, deusa da fecundidade, deusa do amor sensual, e de fato aparece nua, sempre. Então, nós queremos acompanhar a Nossa Senhora, cheia de graça, não de envergonhice, não de idolatria, sino de graça, cheia de graça, imaculada, cheia de santidade, a nova Eva, esta mulher, Mãe Terra, é uma mulher caída, decaída, é a velha Eva de que tanto nos falam os santos padres e toda a igreja, também o concílio. Não é Maria de Nazaré, nem se parece nada. Bendita és tu entre as mulheres. Mas que bênção pode trazer uma Mãe Terra deste tipo? Nenhuma bênção, porque um ídolo e ponto. E bendito o fruto do teu ventre, Jesus. Esse é o fruto bendito, não o fruto da terra, sino aquele que criou seu terra, árvores, mato, fecundidade, capacidade de gerar vida, porque se esquece o que é, está na Escritura, em toda ela, no Novo Testamento, João 1. No princípio existia a palavra, que nosso Senhor Jesus Cristo. E a palavra estava em Deus. E a palavra
era Deus. Não tinha nenhuma parceira, não. Como nos mitos. No princípio existia a palavra, e a palavra estava em Deus, e a palavra era Deus. E tudo que foi criado foi feito pela palavra, e não tem coisa nenhuma, diz São João no início do Evangelho, que não tenha sido criada pela palavra. Atenção, na palavra havia vida. É na palavra que está a vida, a fecundidade, a sacralidade da vida, a vida plena. É na palavra. Havia vida, e a vida é a luz que ilumina a todo homem, também ao indígena, se quer ver. Do contrário, entra nas fileiras enormes daqueles que, tendo conhecido a Deus, não o adoraram, mas adoraram a criatura. En vez de adorar ao Criador, que seja bendito para sempre, amén. Isso que diz San Paulo: bendito fruto do teu ventre, Jesus. Jesus, aquele que salva, o único, non salva máis ninguén, insubstituível. Querigma directo e único, o único que pode salvar a humanidade, ele mesmo. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores. Nós não reconhecemos pecadores, sim? Nós não podemos ser como esse fariseu, ou como transparece às vezes no instrumento de trabalho e até neste documento final sobre as culturas indígenas, como se não tivessem pecado, como se elas pudessem ser transmitidas a toda a humanidade sem serem batizadas pela fé e pela purificação, pela sanação do Verbo de Deus em cruz. Nós somos pecadores. Rogai por nós, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, porque aquele que se faz humilde, ele é levantado. E aquele que se orgulha, que não precisa de evangelho, será humilhado. Acabou. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Queridos, queridas, finalizemos ficando todos de pé e com muita devoção. Como o próprio coração da Igreja, como a fé que temos recebido da Igreja, a fé que nos salva, a fé que é mariana essencialmente, vamos rezar uma Ave Maria com toda a fé, identificando-nos com a Mãe de Jesus, sem comparação com ninguém, nenhuma. Todos. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Viva Nossa Senhora de Nazaré! ¡Viva nuestro Señor Jesucristo! ¡Viva! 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 ¡Viva el Papa!